Olha, vou ser sincera pra você. Eu levei um tempo pra me adaptar. Porque é que antigamente me doía muito. Só que eu falo assim que Deus começou a colocar pessoas no meu caminho, levando uma brincadeira. Aí eu já fiquei mais à vontade, comecei a aceitar melhor a minha perda, isso no esporte mesmo, porque eu não gostava de falar. Tanto que eu não falava por mim, eu não falaria pra ninguém que eu sou surda. Porque eu tenho uma vida normal, eu sou uma pessoa normal. Se a pessoa fala, não entendeu, eu fico quieta. Mesmo eu não entendendo, eu fico quieta. Eu fico na minha. É? Na minha. Mas você, por exemplo, sofreu bullying quando era criança? Muito? Sacaneado? Bastante. É, né? É normal, né? Surdinha, esse aparelho feio. Esse negocinho branco na orelha. Porque isso aqui... Posso ver? Isso aqui... Deixa eu ver. Vou tirar o cabelo que eu não tô vendo. Dá pra ele ver esse lado aqui também. Tá. Tô vi. Ele era branco. Ah, porque antigamente ainda, né? Agora você consegue imaginar. É. Branco. Aí eu morria de vergonha, meu cabelo era bem curtinho, não tinha como tampar. Morria de vergonha. As pessoas são más, né? Você chegou a sofrer, maestro, alguma coisa de sacanear? Tio, eu tive o pescoço aberto durante a minha infância. E sofri bullying. Foi por causa disso que eu comecei a estudar piano. Eu achei o meu refúgio no piano, entende? Sim. Eu entendo. Agora, eu acho extraordinário uma pessoa que tenha essa deficiência auditiva tocar a vida para frente, antes de tudo com alegria. Só de olhar o sorriso no seu rosto já anima qualquer outra pessoa a acreditar no futuro. É, inclusive, o seu nome na língua de sinais é como? Que significa o que é isso aqui? Natália, é que é o N. N é assim? É, que é o sorriso. E assim é o sorriso. Ela é o Natália. Sabe que o meu é assim, assim, que é sorriso e cabelo. E levanta pra cima. Aliás, isso é uma coisa que a gente vai aprendendo também. É, por exemplo, eu sempre falei a linguagem de sinais. Um dia a gente fez uma plateia aqui só com pessoas com deficiência auditiva. Eu falei a linguagem de sinais, quase me mataram. Não é linguagem, é uma língua. Sim. Claro, é uma língua mesmo. É o português deles. Nós temos o português como primeira língua deles, a língua de sinais. Depois do português. E é a mesma no mundo todo? É diferente, é um pouco diferente. É um pouco diferente, tem sotaque. Se você pedir pra ele escrever uma mensagem pra você, você vai ver que é diferente. Ah, é? Completamente. Que curioso. Você prefere que fale em deficiência auditiva ou surdez, ou surda? Hoje é normal pra mim. Tem pessoas que chamam surda ou deficiência auditiva. Falam deficiência auditiva pelo fato de eu usar um aparelho auditivo. Pelo fato de eu ouvir um pouco mais. Mas e entre os surdos você não tem preconceito não, porque você ouve? Você é uma falsa surda. Hoje com eles não, porque eu sei um pouco da língua de sinais, daí pela minha trajetória também, eles acabam querendo saber, chegar perto de mim para saber como que faz, para chegar onde eu cheguei também. Aí acaba sendo uma coisa mais aberta, né? Acaba sendo uma pessoa aberta para eles. Mas eu fico feliz também de entrar no mundo deles, conhecer mais esse mundo silencioso. Falo com eles para eles poderem usar o aparelho auditivo, a importância de ouvir um som. Porque até hoje, com essa modernidade dos aparelhos que vem vindo, eu descubro um novo som. Ah, até hoje. Mentira, você vai descobrindo sons que você não sabia que não ouvia. Tá. Tipo qual, por exemplo? Não dá para reproduzir recente, o som, mas... Bom, tem um gelo no copo. Ah! Não escutava. Você põe um gelo no copo, faz um barulho, eu não escutava. Grilo. Eu descobri na Turquia, não escutava o som do grilo. Imagina que susto deve ser você ouvir um barulho escuto, que você nunca ouviu na vida. Aí eu barulho e pergunto, que som é esse? Aí a pessoa fala, eu chego perto e fico ali, que nem criança, olhando. Fico ouvindo barulho? Todo mundo chorando. Falei, você tá chorando? Nossa, você tá ouvindo? Falei, gente. É porque pra quem tá de fora é muito impressionante. Você deve ter ficado um mês botando gelo no copo. O garçom, vem uma coca, gelo e limão, gelo. Gelo, gelo, toma. Tá? Pode trazer gelo, que agora a gente tá trabalhando com gelo. Tudo. Inclusive, o meu marido, ele me ajuda bastante. Passa alguma coisa, não, que som é esse? É moto? Esse é... O tempo todo.